Said we were the good ones, like an 18 minute thriller movie. I always knew you always meant it, but now we're standing on the bedside too. Gente, tá um frio de rachar. Eu nem esperava todo esse frio aqui hoje. Tá marcando 9 graus e está mais frio que Paris. Quando tava menos 1 grau. Nossa, tá muito frio. Gente, Estrasburgo é uma cidade muito encantadora. Esse é o terceiro vídeo que eu tô fazendo, né, da cidade, e eu adorei. É uma pena que tá um tempo um pouco chuvoso, né, e não tá ensolarado, mas assim, a arquitetura da cidade é tão linda. A cidade tem várias igrejas, várias coisas interessantes. No vídeo anterior, se vocês, quem não assistiu, volta lá, vocês vão ver a catedral, né, de Notre Dame, de Estrasburgo. Por dentro, né, eu filmei ela todinha. Nessa rua aqui, subindo essa rua, vocês saem nela também, tem vários caminhos que chegam até lá. A cidade é muito gostosa, olha as construções antigas, que bonito. Muito interessante, vale muito a pena a visita. Você pega o trem lá em Paris, rapidinho você chega aqui. A gente tá fazendo um bate e volta, né? Então, assim, tá bem bacana, bem interessante. A cidade é turística, não tá tão cheia, né? Olha a catedral, que coisa linda. No vídeo anterior eu mostro a catedral por dentro e por fora. Quem não viu, volta lá para assistir. Hoje eu vou mostrar só por fora.
So I'm counting all the days till you'll come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up knowing that I'm meant to last. I'm counting all the days till you'll come around. Or will you come around? Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you'll come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see.